revelando Richard Thomas. Coestrelando Ralph Waite. Miss Michael Learn. Ellen Garby. E Will Gear. Separação. Versão brasileira, Herbert Richards. Sempre que me recordo da montanha, o alto entre minha família, eu recordo principalmente os sentimentos de amor e felicidade que todos nós compartilhávamos. Mas ainda que a montanha nunca tenha mudado, houve ocasiões muito raras em que aqueles que pensávamos que estavam mais unidos se desentenderam. Isso acontece em todas as famílias e um dia aconteceu na nossa. Alô, John Boy. Olá, oi, John Boy. Alô, John Boy. Está atrasado. Não, mamãe, eu levantei cedo e fiz o meu café. Então é daí que vem aquela frigideira engordurada. Ah, desculpa, vovó. Vocês, crianças, apressem-se, chegaram tarde da escola. Você ainda não falou com o papai sobre o baile, mamãe? Que baile é esse? Está tudo aqui nesta circular, um grande baile amanhã. Ah, lá no estábulo. Lívia, há quanto tempo não dançamos, hein? Ah, desde o início do século, eu acho. Será que ainda sabe dançar? Acho que sim. Podemos ir, mamãe, todos nós? Seu pai e eu vamos pensar nisso. Vocês saberão a tempo. Diz aí quem vai ser o mestre de cerimônia, John. Oglethorpe Hensley. O maior dançarino do país. Eu nunca ouvi falar. Oglethorpe, só seu nome artístico. Não se lembra de Fred Hens? Aquele varapau magricela. O maior dançarino deste lado do Rio, James. Talvez fosse, mas não agora. Você o conheceu, vovó? Muito bem. Bem demais. Precisavam ver os dois rodopiando pelo salão, exibindo passos estranhos. Está com ciúmes, vovó? Eu posso ter dançado muito com Fred, mas sempre reservava uma valsa especial para você. Que valsa era, vovó? Minha selvagem rosa irlandesa. Era tão selvagem que sua avó ficava exausta a ponto de quase não poder se manter de pé comigo. Está na hora. Agora vamos, crianças, já para a escola. Até logo, papai. Apressem-se. Até logo. Até logo, mamãe. Até logo. Até logo, criança. Até logo. Tchau, vovó. Tchau, vovó. Tchau, vovó. Como era aquela valsa, papai? Minha rosa irlandesa, a mais bela das flores. Ela gostava que eu cantasse isso todos os dias. Oh, minha querida rosa. Até logo, mamãe. Ei, John Boy, você acha que o baile vai ser bom? Eu acho que vai.